Gente, sou muito feia, né? Oi, sou eu, Malu, e esse é mais um vídeo do meu canal, então roda a vinheta. Hoje eu vim trazer pra vocês um vídeo mostrando pra vocês um brinquedo que eu fui pela primeira vez com o brinquedo que eu sempre quis ir. Sempre fica com medo de passar mal, vomitar, sair vomitando de lá? Não. Tem um brinquedo que chama Crazy Dance, eu acho que ele fica rodando assim, parece bater na parede. Que desse eu quase vomitei. Foi as duas vezes que eu fui, eu quase vomitei. Mas desse que eu vou mostrar o vídeo aqui agora pra vocês, é um brinquedo que eu gostei muito, com muita vontade de ir de novo, que é um brinquedo maravilhoso, um dos melhores brinquedos que eu já fui. Que é tipo assim, ele começa rodando assim, aí vai, sobe, fica parado depois dele, não, que vocês vão ver aí pelo vídeo. Eu no começo fiquei com medo, mas depois eu gostei. Ele fica de ponta cabeça, parecendo que você vai cair lá no chão. Uma altura não sei de onde, entendeu? Na hora da adrenalina, mas depois que você sai, você quer ir de novo, que é muito bom, entendeu? Botei esse tipo que eu quase vomitei, só pra chamar a atenção de vocês. Brincadeira, gente, eu não sei. Mas é isso, gente, espero que gostem desse vídeo. Deixem nos comentários se você já foi nesse brinquedo, ou se você quer ir, se tem vontade de ir, que eu quero saber, tá bom? E antes de tudo, não me esqueça de me seguir lá no Instagram, que aí está aparecendo aqui pra vocês. Que tô lá direto postando várias stories, postando challenge lá. Então corre lá pra você assistir, que tá muito bom. Bom, eu gostei, pelo primeiro que eu fiz de maquiagem, eu gostei. Então é isso, corre lá. As cagonas indo, gente. Vou ter que ir atrás delas. Como? Elas vão pra onde? Ah, não caga não, hein? É muito pedagógico. A Juliana tá suando lá já. Vai vomitar, não sei lá. A Maria Coutinho. E morreu. Se vira aqui. Agora tem que voltar atrás. Agora tem que voltar atrás, não. Vai cagar tudo. Elas vão cagar. Vai que tinha câmera. Gut, toma aqui. Toma aqui, Gutierrez. Tá filmando, toma aqui. E morreu. Vocês viram o brinquedo, gente? Vocês viram? É o brinquedo perfeito, perfect. E é isso, gente. Espero que tenham gostado. Deixem nos comentários o que acharam. Ó, beijão e até o próximo vídeo. Bye, bye.